私は過ちを犯した。聖なる力が私を引き戻してゆく。始まりの時へと。時は戻り、記憶は失われる。私は全てを忘れるだろう。そして再び目を覚まし、今度こそ成し遂げよう。人々を、世界を、呪縛から解き放つ。もう一度、あの時へ。始まりを始めよう。It's a game you play Final Fantasy Lightning Returns. E esse gameplay tá no normal, primeiramente. Eu já tinha jogado no fácil antes, até salvei. E agora voltei no normal pra tentar salvar. Mas também pra mostrar pra vocês como algumas coisas que é difícil fazer sozinho. Então, é por isso que estou fazendo esse gameplay. Espero que vocês curtam e compartilhem, se inscrevam no meu canal. Então, é isso aí, galera. Pronto. Vamos dar uma olhadinha e tal, ver como tá as coisas. Então vamos por favor. Okaeri nasai. Raido-san, dou shimashita? Ia, sumanai. Myou na kankaku ni torawareteita. Mai ni mo konna koto ga atta youna. Kishikan toyu yatsu kana. Shikkari shite kudasai yo, sekai o. Otsukaresama desu. Primeiro tem os GP Points, que você dá pra comprar esses GP Points e colocar no onde tem esses slot de 10. E deixa eu ver, é como, sabe onde tem o 8? Quer ver? Deixa eu ver. 破滅の始まり、世界の大半、人々はその異変でも人は復興して500年、やがて終末の世に。それがこの箱舟の正体は人工国運。かつて人類が力を合わせて建造した機械。全能なる神ブーニベルゼはこの箱舟に人々の魂を集め、新しい世界に連れて行こうとしています。でも地上の人たち、今の自分、こうして話し、記憶をなく、時間がない。かつての僕は、なのに気づいたら地上の記録。何がどう、どうやら僕は、vamos ver. Esse é o slot. Isso aí, segundo é o GP Points para comprar. Isso aí são os acessórios, as roupas, a espada e tal, é o estilo de roupa, estilo de lutar e tal. Já tenho bastante roupas que eu tinha comprado no save. Então, vamos ver. Até vocês podem achar que que sou ruim pra caralho, mas não é assim. O jogo, jogando normal primeiramente, foi difícil. Até que acabou o mundo duas vezes. Então eu recomendo muito jogar no fácil primeiro, mas se vocês quiserem jogar normal, quem tá falando normal, é campo de cultura sai. Tem que esforçar muito, tem que te vender muito. Vamos ver. Para vocês que não conheceram ainda o jogo, você escolhe as roupas. Você pode até mudar as roupas de acordo do que você gosta. Então, eu escolho qual cor. Acho que ficou melhor ainda. Não, foda-se.
que eu tinha. Tá, sainha branquinha e vermelha melhor. Ó. Vermelho ficou da hora. Mas eu acho que é branco. Não quero que lá em cheia seja um demônio vermelho. Então, eu vou colocar uma decoração. Tem um bastante. Só para demonstrar qualquer essa cabeça de abóbora. Então, vou colocar para ele na frente. Esses três na frente ali são os principais que você vai usar na batalha. Então, quando você escolher um estilo, você tem que colocar a espada, o escudo. Cadê o escudo? Também você pode colocar outras coisas, acessórios, como anéis. Aí então, a cabeça de abóbora. Chique. Eu prefiro o que tá. Isso é surreal. Aí. Vamos ver alguma coisa que eu tenho que fazer. Aqui somos onde tem as roupas, acessórios, limpa e faz coisa. É complicado, esse jogo tá em japonês. Apesar que entendo o sucoche um pouco mais. Esse jogo quebra barreiras de idioma, dá pra entender um pouco. Então aqui é onde você já enfrentou alguns moços. Bom, eu vou lutar com esse moço na Jiraiya. Vamos ver. Essa parte, né? Pra mostrar uma coisa também. Super Lock diminui o tempo pro Kiko e pode atacar. Tempo pro Kiko é que tem a magia. E tem esse. A magia detona. Zangue o Chico. Não, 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 não. Um L2. Aí se você apertar no finalzinho mais uma vez L2, aí dá um ataque especial. O normal é você usar TV acumula 2 e fácil acumula 1. Então essa é a diferença dos dois, do normal e do fácil. Então é complicado, tem alguns chefes que você vai subir bastante. Vamos direto pro assunto, vamos para a batalha. Ah, esse é meu primeiro vídeo assim que eu comento. Tá emocionante, meu Deus.
Então, a batalha está por seguir. また女だってさ。怖い。異端の奴らの仕業だろう。神の都で血の匂いとはな。単なる事故じゃありませんね。殺されて捨てられた。落としたやつを見たか？周辺に不審なものは？ダメです。痕跡はありません。影も形も。一体誰がいつの間に。どうやら人ごとでは済まない。コウとルクセリオか。光の都だからこそかえって影は濃いらしい。Primeiro, guess que procura informação. 解決を、神の恵み厚きはずのこの都で、罪な、人々はおののき、信仰が揺らいでいる。何か情報があれば、ぜひ私まで知らせてほしい。犠牲者には明らかな共通点があってな。三人ともバラ色の髪をしている。そう、まさにあなたのような。あなたも標的とされるかもしれない。くれぐれも気をつけるのだな。無念だ。遺体で見つ次の静止鏡健康上の理由。無念だ。困っている人がいたら助けてあげてください。そうすることで彼らの魂を解放できます。苦しみに囚われた人の魂を解き放つ、それが解放者です。
ここから眺めていると救世医に逆らう神に背く。近頃は旧世界の寿命。もう不思議アピメルフマさん。操作の手がかりになりそうな話ですね。この調子で。しばらくからピスカーっていうお招き。お招き。それは犯人が吊るした人形だ。大事な証拠であるから手を触れぬように。被害に遭った女性は人形と同じバラ色の髪を横島なる解放者とは、おそらくは救世院に立てつく女神の信徒どもの仕業だろうが、キャツらは何を根拠にそう考えておるのやら。貴重な証言でしたね。尋問官の興味を示すと思いますよ。クラニアそこどうだ。遅いですね。ひょっとして何かどう見てさ、悪しきにあそこどうさこう思う。どうした例の事件の関係か。いえ、関係あるかはわからないのですが、実は交代の時が刺さっても同僚が来ないのです。事件に巻き込まれたんじゃないかと心配で。同僚ということは駅員だな。ええ、お調子者ですが臆病なやつでしてね。名前はホムスと言います。もし見かけたらソートンが心配していたと伝えてください。ここだまってホムス、ホムス、ホムス。いや、さて、そうしたな。わかった。ホムスという駅員を見かけたら、お前の話を伝えておこう。ミラミスさん、ただいま、治安維持令申し訳ありません。機内機の周辺を封鎖いたしました。いや、闇の狩人が解放者を殺すだろうって言葉。まるで予言みたいにも読めませんか。噂では女神の信徒たちは予言の書というものをとても大切にしていると聞いたことがあります。見れば未来を知ることができる不思議な物体だとかなんとか。異端の信じる予言、どんな内容かは。さあ、まあ、これでマジフォーマッション伝えるべき有力な情報だと思います。もう少しこういう話をしてみましょう。この先へはお通しできません。どうするちょっと。はい、はい、だから、お前は駅の職員だろう。同僚が心配していたが。同僚、ああ、もう交代の時間でしたか。懐かしいか。でも今はそれどころじゃ。実は俺、見てしまったんですよ。時計塔に人形を吊るした連中を。そいつらが潜んでるかと思うと怖くて仕事なんか行けませんよ。犯人を見たのか。詳しい話を聞かせてくれ。俺を駅までガードしてくれたら話します。ここで言うのはちょっと誰に聞かれてるか分かったもんじゃない。Então vamos levar ele para o cara que está na estação. Kyusei-in が運営する鉄道の駅です。ホームス、無事だったんだな。気になって仕事も手につかなかったぞ。すみません、先輩。事件に出くわしてすっかり怖くなっちゃって。でも言い訳ですね。仕事を投げ出すなんて俺最低です。いや、君が無事ならそれでいい。実は昔後輩が魔物に襲われて亡くなったことがあってな。君がなかなか姿を見せないからその時のことを思い出して余計な不安を募らせてしまった。そんなことがあったんですか。何も知らなくて心配かけてました。わかりました。俺これからは絶対遅刻しません。もし俺が遅れると先輩が辛労でどうかなっちゃいますもんね。互いを思いやる心に。consegui o primeiro quest, primeira missão, consegui duas almas. 約束通り俺が見たことを話します。時計塔から人形を吊るしたのは混沌の女神エトロを崇める女神の信徒たちです。事件を調べる審問官に伝えようと思ったんですが、犯人に目をつけられそうで話せなくて。
貴重な証言でしたね。審問官も興味を示すと思いますよ。店員さんもね。やっぱり毎日夜中になると白と言っても救世員の人じゃないわ。きっと闇の狩人とかいう極悪人が率いる異端の徒です。彼らはいつもこの駅前広場のあたりに堂々と集まっているのです。その後でどこかに。さあ、手間もやりませんけど。有力な情報だと思います。女殺しの犯人が異端であることを疑う者はいません。死の女神エトロを報じる狂信者たち、彼らは白い装束に身を包みこの近辺に集います。彼らが町の外れにある墓場の電話を使っているのを見た者もいるそうです。密かに通じ合い闇にうごめく輩、一体何を企んでいるのでしょうか。Consegui mais uma informação. Se eu consigo mais, será que tem alguém que quer pegar? Alguém? Não tem nada. Vamos que vamos. Ah, cadê o cara? Onde está o cara? Ué, sumiu o cara. おお、あなたか。それは興味深い情報だな。さて、ちょっと待って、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 闇の狩人がどうかしたのか。犯人に関わりがあるようだ。なんだ、闇の狩人を知らないのか。まあ、実は会ったことはねえんだけど、俺闇の狩人とマブダチだって周りに言いふらしちゃってさ。そこへ来てこんな事件だよ。解放者を殺すとかいう闇の狩人とマブダチだなんて嘘なのに、オカミが冗談を本気にして俺を捕まえに来るかもしれないだろ。それでビクビクしてたんだ。あんたのことも役人だと思ってたよ。やっぱりそういうことはね。でも私も信じちゃう。泳がせて探ろう。通行止めが終われば信者たちも動き出すはずだ。よもやま話をしに来たわけではあるまいな。事件に関係する話なら聞かせてもらおう。女神の信徒という連中が集まっている。区画封鎖を解除すれば奴らも動き出すはずだ。奴らを泳がせてみろと、悪くない提案だ。いいだろう。私の責任で封鎖は解除しよう。実はいくつか目撃情報が集まっていてな。例の人形を吊るしたのは女神エトロの信者とも。そうだな。そうだな。お、そこまで知っていたか。近頃は聖なる都の中枢でも奴ら異端がのさばるようになった。あの愚か者どもは神の救いを信じておらん。それゆえ絶望しこのような事件を引き起こすのだ。哀れな者たちよ。輝ける神ブーニベルゼの恩寵を信じてひたむきに歩めば魂は解放され救われるというのになぜわからないのだ。皮肉なことだが、奴らが解放者を否定したことで神を信じる私の思いはかえって深まった。あるいはこれもまた解放者の導きかもしれんな。信じることで救われるなら信じたいように信じればいい。すいませんか。Cada cast você ganha o que? HD, magia. Aí posso agora viajar? Acho a colina ali. Então.Tem que fazer a segunda parte da missão. Isso é um Saito Cast. Chocolina, vamos lá, chocolina.
ご協力ジョンチョコリン、ありがとうございました。あなたこれが気になって話を聞きたくて仕方ない、そうよね。お前の方さすが分かってらっしゃる。さてさて、あなたには壁のこれ何に見える？伝言板だろ。ノンノン、ただの伝言板じゃないわ。これは祈りのキャンバスという魔法の板、誰かの思いを映し出す古の妖術がかかってるの。例えばお星様に向かってお祈りをしたり、噴水にコインを投げてお願い事をしたり、世界中の切ない祈りに込められた強い思いが文字になって浮かび上がってくるわけ。誰かの祈りが見えるというのか。そう、魔法の文字でね。でもあなた以外にはただの落書きに見えてるはずよ。じゃあ早速見てみましょう。どう、みんなの願いが見えるかしら。はい、essa chocolina aí no Final Fantasy 13, 1 e 2, a chocolina vendia uns itens, só que nesse Line Returns, a chocolina oferece missões. E essas missões, esse é o único jeito de você conseguir evoluir, ganhando força, KP, magia e alguns acessórios também. Aqui é onde você compra a sopa e decoração. Comprarinho. Vamos ver. Aqui é onde dorme. Você pode pular um mal. Esse cara é importante porque vende itens importantes. Como já tinha comprado, então. Esse aí. São itens pra. Como fala? Pra improvisar, melhorar a arma. Mas aí você consegue só quando você salva, né? Não sei porquê, mas vamos falar que salvei já. Mas... vamos explorar. O que é? Mas é a primeira vez que eu joguei. だが、リスクはあるんだろう。Tipo, de horário, né? Tem limite de tempo. Cada dia dura aqui 2 horas, eu acho. Tem que ser sempre esperto, porque o mundo acaba. Apocalipse pode acontecer se você não matar ou descobrir as coisas. Então, vamos, corre. Oh, que beleza. Tenta seu fogo. Vai, sua faca. Anda, sua faca. Vai pra frente, sua faca. Então, vamos explorar. Um cachorro. Tem um item ali. Que merda. Como já consegui, então... Sou curioso também. Bom, esse é o ferreiro que vende as armas. Primeiro vou tentar melhorar as armas. Mas como eu já disse, como já veio, salvei o jogo.
aparece a outra opção de melhorar as armas. Mas dificilmente você já sabe o jogo, eu acho. Então, vou fazer um teste só pra sentir que eu fiz de errado. Porque é a primeira vez que melhora uma arma. Meu Deus do céu. E vamos ver. O primeiro vem de arma, como você pode ver, vem de escudo também. Vem de o quê? O segundo vende. Não, primeiro compra, segundo vende. Primeiro eu compro, segundo eu vende. Como tá enrolado eu em português, tá ruim pra caralho. O melhor arma. É da hora que o jogo tem música de fundo também, tem até um personagem ali no fundo tocando violão e cantando. Parou de cantar. キロ。お、こいつの価値が分かるとはかなり。こいつの粉末はちっとばかし値が張るからね。お買い上げいただい。暗黒街。暗黒街だと。おや、でもあそこの奥の方はでもことを荒らぬ私が手伝ってや。 Abra caiu. As NPC pode cair também. Pão, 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 pão. Olha o monstro, olha o monstro. Vou matar. Ai. Matei. Que pobre. Tenho só 60 quilos. Quilos são é o dinheiro do jogo. Bom, tá escrito Gil, mas é quilo no japonês. Vamos explorar o mapa. Então, cara, como... Tô muito feliz por jogar esse jogo. Uma satisfação. Já tinha feito outro gameplay, mas acho que não falando. Né? Tem alguns gameplay que falei. Mas... tudo foram testes. Esse é o também é um teste. Então, vamos ver... É bom que vocês podem jogar em inglês e piano em japonês. Ah, esqueci também. Quando você ataca o peixe, você pode se atacar pra trás, você tira 25% do life do peixe. Tem uma coisa aqui, tem metal, então... Tem metal, ele só fala assim. Nunca faz história, nunca... Que seja como fala que seja aqueles que se rebela com os especiais tal, mas não tenta fazer, não tenta rebelar com os especiais, coia. Isso é revoltante, pô.
Mas é importante é que você batendo por isso, você consegue mais dinheiro também. Então, não é revoltante. Eu tenho que ser certo. Eu acho que eu preciso completar uma missão da... Vamos ver, uma missão... A missão lá da Chocolina. Aí, consegui. Aí, quando você completa uma missão... Tem que ir na Chocolina de novo, pra receber a premiação. チョコリン、それにしてもライトニングさん、お久しぶりね。悪いが、会った記憶がないんだ。いいえ、会ってます。でもきっと覚えてないか。あとね、昔ちょこっと妹さんの旅のお手伝いをしたこともあるわよ。セラの旅に付き合っただと？それが本当なら、お前は普通の人間じゃないな。その通り。私。でも安心して、私は 100% あなたの味方だから。味方と言われても信用できないな。あ、じゃあ敵って言っとく？さあ覚悟せえ解放者、我が黄金のくちばしでいざ成敗してくれようぞとか。もういい。敵に回すと面倒なのはよくわかった。もう不思議さ見せようと。Recebo. Tudo bem, pontuação, acabei e tal. Não apareceu nada, então... Acho que vou esperar meia noite agora. Hito zato wa nodoka da shi, tokai to chigatte sundeiru no wa oraka na hito bakari yo. Yoru wa yasei no mamono ga takusan dete, すごく怖いけどね。Vamos ver se apareceu alguma coisa mais. Essa aí é o que eu fiz agora há pouco. この辺りで集団が待ち合わせる場所というと、駅前の広場あたりでしょうか。Tem que bater nesses caras. Tirei 10% do ataque. Cara, vou parar pra apertar, a gente tá muito fácil. Tá no normal, mas tá muito fácil. Cara. Porque eu tô jogando primeiramente no normal. Na primeira vez que eu joguei no normal, tava difícil bater esses caras, porra. Mas agora, depois que o Savino faz, tá muito fácil. Então, acho que consegui alguma coisa. Vamos lá. Comprei uma parte da missão, então tem que ir naquele lugar. Ok, vamos ver. Ninguém sai.
どうやら事件の黒幕は女神の信徒と呼ばれる異端の集団。Pegar esses itens no chão é importante porque você ganha dinheiro com esses metais no chão. Então consegui a primeira parte da missão, a principal missão que eu tenho nessa cidade. Então acho que não tem mais nada. Você viu que agora a princípio tem... Vai. Teria qualquer nome difícil, né? Bom, como esses... Para completar a missão, tem que esperar... Tem que voltar, aliás. Que isso de dia, então eu acho que eu vou partir para outra cidade. Não vou se ligar na cidade, mas eu vou parar de fazer esse vídeo. Primeiramente, obrigado por assistir o vídeo, porque assista o próximo vídeo. Então compartilhe se você gostou, compartilhe ou dá um like. Não quer se acreditar, se aquela. Me inscreva no meu canal aí lá. Obrigado, hein? Valeu. Tanto agradável.